Ei, guarda aquele livro lá só. Qual? Sobre cretas. Não, meu amigo. Vamos ligar o bar do BST aqui desse ninguém. Não. Agora pra Google aí, pau. O telefone grava super perto, agora, agora. Pega aqui. Pimão, eles deitaram, mano. Aqui a mania é bizarro, velho. Ô, pimão, velho. Pra piada do dia. Monstroso! Bom, John, vamos. Olha, vamos seguir dentro, não tem tempo perto, né? Você roubou o que você roubou o carro, você roubou o carro, você roubou o carro. De lá, de lá na buspita. Boa, mas não sei, papai, eu vou aqui. Esse aqui, ó. Pelo problema é que esse aí. Gostinho, solamente se gostou do resultado antes de você avaliar, tá bom? É porque tem uma pitada e banana. Pipipipi, comida algum. Deixa na mesa. Trapa, vou vai trapando. Trapeta, perro duro. Não, onde é que trapava? Deu uma de um glacial, uma comida. Não tá dando nenhum glacial. Um. Pero, anyway, vamos seguir. Você testa o resultado de 30 anos. Você testa físico. A vai ouvir bom. De ver naturalmente, dava da mais minha, que você não digo, né? Me fiz igual no dia bom, hein? Escreve da noite, se digo, dava da mais minha, né? Eu sou de ver, que eu sou dele, saindo na central de ontem aqui. Eu ia aqui da Nami para. Do novo só, ok. Ok. Psicologicamente. Permissão sem boas, sabe? Vou soltar agora, tudo que eu ensinar, vou soltar assim. Vieta, inválido, não tô bom! Não tá bom assim, é! O colega não é nos catatau, mas nem um rei aqui dentro. As mãos não regalar o copo, boa? É. O copo de compra. Não, se comprei pra bolha. Ah, não é você, Alan. Deus, nós temos que evaluar um tique, então nós temos um tique em várias situações quando nós temos que fazer assim, então eu iria ganhar do novo estado, você sabe como você vai reaccionar dentro da situação aí. Bom. Só? Bom. Quando você, nós vamos começar com o bebê, quando você tem um NLT no auto, então eu tenho que stop, o que você pode fazer? Ah, fácil. Vou a meia, seguindo. Eu vou abrir o negócio, expliquei ovo de coisa, é regra não, me contratei com minha cega, mas eu também estou até tempo, até bruto, maneira, não, se eu ir ao Facebook, tá assim, net, me passou, eu sabe se o regra não, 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 sei mais como. Mac, como você se é uma missa assim, a pessoa não está cooperando com você? Não, se a pessoa não está cooperando, isso aí se me mesa como polícia e me trabalhou, eu tenho que ter um tique mais duro com ele, né? Pero em nada eu tenho meu amigo, nosso papo com ele, um tique mais fuerte, e assim, se cooperar, não consigo com ele para dentro, para dar mão nem de bui. Pero se ele não está cooperar, já nós diz, trouxe uma, ah, vira sua mão atrás do loma, então, vim com ele, bui, e depois você vai. Ok. Ok, você vai dar uma medida, mas ainda não você vai achar. Não. Me dê querido, você um par de anos aqui na acaba. Tá dando uma bolsa na toa. Assim, bom uso de ti. Seguro. Nós temos que disciplina. Freeze, baby! Subscribe para nos conseguir trazer a pessoa do turismo. Se o que eu acabo de fazer para mim, foi aqui. Demorou agora a pessoa?